Olá, meu nome é Emerson. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. E hoje eu vou te levar para passear não só comigo, mas com a minha mãe, com a piruona Lia, por Brisbane. Olha, foi um passeio bem tranquilo, bem gostoso. Não é um vídeo muito longo, ok? E a gente está mostrando basicamente algo que você já conhece, ou talvez não, depende. Se você acompanha o meu canal, você já conhece. Mas também não custa nada relembrar e ver um lugar bonito, mas por um ponto de vista diferente. Afinal de contas, o que foi que minha mãe e a Lia pensaram naquele lugar? Tá a fim de conhecer um pouquinho de Brisbane? Só um tiquitinho de nada? Então vamos dar uma passeada por South Bank. Tudo bem, gente? Aonde nós estamos, filho? Brisbane. Gente, eu tô boba. É fantástico. É uma praia artificial. É uma praia artificial. Gente, de roupa, de chinelo, de sapato, de maiô, de toalha, de qualquer jeito. Eles entram na água para se banhar, para se refrescar e tá um calor insuportável. Gente, uma delícia. Do outro lado tá a cidade. No meio tá o rio e aqui a praia artificial. Muito lindo, lindo. Gente, eu tô adorando. E aí? Eu vou tô tentando subir. Vai lá, ajuda eu! Apesar deles entrarem de roupa, de sapato, de qualquer jeito, a gente não faz isso porque a gente tá passeando. E deixa eu falar uma coisa, ó. A gente veio aqui para dar uma passeada, mas ó, já começa a fazer compra, compra eu ali. Eu não tenho mais aí não tem condições mesmo, porque é o dia inteiro comprando, né? Então você vem aqui para você achar as melhores ofertas. E a gente está em Brisbane, só que a gente está dando uma pausa, porque ele falou, a gente não veio para Brisbane para a gente ficar olhando as lojas, é para a gente olhar a cidade. Aí, deu, ah, Vanessa. E outra coisa, eu estou olhando mesmo, gente. Aqui, ó, é verdade, né? Aqui é remédio. Remédio que eu comprei. E outra, eu não posso comprar mais nada porque eu não tenho lugar na minha mala, gente. Então eu vou ter que comprar uma mala. É, sei lá, não vamos falar vai do dar. lugar. Ah, o lugar é lindo, filho. Então assim, aqui pra mim é a primeira vez que eu tinha que colocar meu pé, eu falei pra ele. Eu, ah, mas eu não quero nem saber, mas eu vou botar meu pé aqui dentro. Aí eu coloquei e ainda nem aí se você tá com vestido e tá querendo colocar o pé. Ainda nem aí pra nada, na realidade. Tem que ficar de óculos. Tá fazendo o quê? Eu vou colocar o meu pé na água. Agora? Daqui. Agora? Então põe agora. Gostou? Ai, amei essa cidade. É uma cidade linda. É uma cidade linda. É uma cidade limpa como todas as outras. As pessoas são extremamente educadas também. Ah, encontrei brasileiro aqui. Gente, Emerson Martins é famoso aqui, né? Porque os brasileiros vieram me dizer que conheceram a mãe dele, conhecem ele. Enfim. E daí também encontrei italianos. Que a primeira coisa que eu falei, ah, em Brasília. Ai, Copa do Mundo! Eba! Copa do Mundo! Brasil, futebol! Eu trabalhar, falei que vai ser um fiasco. É, e eu tentando espero falar que não, falar. Gente. Falando, ai, não fala isso não. Não vamos falar que vai ser um fiasco. O que tá acontecendo espero. Aqui? Ai, a água tá uma delícia. Se eu pudesse... Isso tudo é de graça, viu? Dá pra eu mostrar ali a areia? Tá vendo? Ali naquela região, é areia mesmo, as pessoas estão tomando sol. Aqui tem algumas indicações, é para não entrar com bebida, para não entrar cachorro, né, animais, para você não mergulhar. E o que me deixa espantado também é que eu tô aqui há quase uma hora e realmente ninguém infringe a regra que foi colocada aqui. A maioria das pessoas respeita, não é para pular, não é para pular. Não vamos entrar com animais, não vamos entrar com animais. Não vamos entrar com bebida, não vamos entrar com bebida. Isso eu acho muito interessante, sabe? Porque você poderia muito bem subir aqui e pular, mas as pessoas não fazem, até por uma aqui, questão ó, de respeito. Aqui, sabe o que você pode fazer ou não? E tem que respeitar, é assim que funciona. Sim. Se você quiser aproveitar, você tem que respeitar. Aprovado? Aprovadíssimo. Aprovadíssimo. Ai, que delícia. O guarda-costas atrás de você, olha. Ali. Oi? É, guarda-vida, né? Acho que ele falou, é brasileira, deixa eu ir lá ficar perto dela. Pra ela se jogar. Ai, tá trabalhando. Abafa! Help me! Dica para as mulheres brasileiras. Você fala que você é brasileira aqui, eles ficam, ai, can I help? Can I help? Eu posso te ajudar, né? Isso e o homem australiano? Bonito. Aliás, não só o homem como a mulher. O povo é muito bonito. As mulheres são lindas, os homens são lindos, né? É, os meninos lá que moram
ficam próximos lá da gente, eles disseram assim, ai, brasileiro é tão diferente, é tão simpático, sei lá, eu acho que a gente deve ser muito espontâneo, né? Diz assim, a charmosa, uau, uau, adorei o papo de ser charmosa, adorei. Mas, gente, eu não vi coroa do mundo ainda, não vi. A Lia disse que já vi, eu não vi. Eu acho que, sei lá, ou eu escolho muito. Tem, mas eu sou uma pessoa de respeito, então eu não paquero. Eu não paquero ninguém. Eu sou uma pessoa comprometida. Só admira. Só admira. E outra coisa, tem gente feia também. Lindo, né? Não tem nem o que falar. E claro que minha mãe adorou, mas eu vou confessar a verdade. O tempo todo a gente tinha que parar pra fazer compra. Aí fazia compra, voltava pro hotel, guardava as coisas, depois passava um pouquinho mais, fazia compra, voltava pro hotel. E foi desse jeito mesmo. Mas valeu a pena e é isso mesmo. Ah, uma coisinha que eu fiquei sabendo agora que o nosso guia turístico falou, que essa praia artificial aqui, ela fica aberta 24 horas, então se a noite está muito calor, qualquer coisa, o pessoal vem aqui tomar o seu banho de piscina, se refrescar, que eu achei interessante, né? 3 horas, 2 horas da manhã você vir numa piscina tomar banho, então eu achei interessante, gostei muito. Pena que eu não moro aqui, já pensou eu às 3 horas da manhã? Gente, olha que lindo, é um caminho. Você entra lá no comecinho até o final, esse corredor florido. É lindo, é primavera, viu gente? Mas tá sempre ele assim? É todinho de primavera. Não, eu digo a planta. Ah, ok. A planta é primavera, então tá linda, tá linda. E é do começo ao fim a mesma cor. Se no Brasil tivesse isso daqui, que ia ter de gente se casando e tirando foto nesse corredor. Que ia ter de noiva passando por esse corredor. Não sou noiva, mas eu vou passar. Olha, gente, o nosso guia turístico aqui falou que isso aqui, isso daqui não é para beber. É para lavar o sapato. Quando a gente acha que sai da praia e tal, lá. E é para lavar os pés e o sapato. Olha que interessante. Tem areia para tirar areia. Agora eu vou voltar pro corredor. Ai, maravilhoso, gente. Vamos nos despedir de SoftBank. Vamos. Au, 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 au. Gente, o canto dele é ruim, sabe? Porque parece uma criança chorando. Bem feio, coitado do pássaro, não é bonito, mas o canto é terrível. Vamos falar tchau então agora? Tchau, tchau. Beijo pra todos. Gostaram? Bom, pra quem não conhece Brisbane, por favor, venham visitar, entendeu? Vale a pena. Muito lindo. Não é como tchau, o Emerson falou que não tem nada. Tem sim. Pra visitante tem bastante coisa. Sim. Namastê, beijo. É, tem que ter paciência, né? Porque afinal de contas, passear com essas duas não é pra qualquer um. Mas vamos falar a verdade, me diverti muito, porque ter minha mãe aqui por perto e a peruona foi a melhor coisa do mundo. Não dá pra negar que é um lugar maravilhoso, super gostoso, então se você tiver a possibilidade de passear por Brisbane, pode ter certeza que você vai adorar. Bom, se você quiser acompanhar um pouco mais dessa nossa aventura, eu altamente sugiro que você continue acompanhando o meu canal. Você pode dar uma clicada aqui nesse vídeo para ver o próximo vídeo. Esse vídeo a gente está conversando sobre a Austrália, eu e a Lia falando sobre as impressões da Austrália, mas claro, aproveitando e tomando também um banho de piscina. Ou então você pode dar uma clicada nesse vídeo aqui, que você vai estar vendo um vídeo qualquer aqui da Austrália. Tá bom? Então é isso, eu espero que você tenha gostado, muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Namastê, tchau!